Meus queridos filhos, hoje desejo convidá-los mais uma vez à oração e à penitência, a fim de que, através desse vosso gesto generoso e cheio de amor e constância, na prática da oração com o coração e da penitência, vocês possam ajudar-me a barrer, a conter o mal que avança de modo alarmante em vossa sociedade, que sobrepassa mesmo o pecado dos vossos antepassados nos tempos bíblicos de Noé, de Sodoma e Gomorra. Por isso, meus filhos, rezem mais, rezem com amor e com dedicação. Rezem por si mesmos, mas rezem pensando naqueles que não rezam e não se dedicam em nenhum momento do seu dia à oração e a estarem com o meu Divino Filho Jesus. Compreendam, meus filhos, que na destituição do meu Divino Filho Jesus, do lugar de Deus, do centro de vossas vidas, para que vocês voltem ao passado para adorarem deuses ocultos, demônios sob a espécie de Deus, quando não para colocarem a si mesmos e as suas vontades e idealizações no lugar dele, só vos levarão e levarão a humanidade a uma destruição e a um caminho que os precipitará primeiro em seu interior na confusão e depois no total paganismo e destruição de todas as células de ordem, inclusive a vossa família. Por isso, meus filhos, não calem-se, não se calem, não silenciem a vossa voz diante do mal que avança e da ideologia de morte que se propaga no meio de vós. Tudo o que vos revelei no passado, meus filhos, acontecerá. No passado, Deus, em sua misericórdia e também pelo ato de sua justiça, vendo o avanço do mal, muitas vezes teve de punir a terra para que esse mal não viesse a destruir e a perder, inclusive, os justos. Por ocasião da criação da Torre de Babel, Deus pousou seus olhos sobre a humanidade e permitiu que as línguas se confundissem, destruindo também parcialmente a torre que estava sendo edificada. Quando os homens colocam a outros deuses no lugar do verdadeiro Deus e se afastam do seu amor e também da sua lei, os homens se confundem as línguas, se confundem as mentes. Satanás, sabendo disso, promoveu uma grande confusão em vosso meio. Confusão de ideais, de valores, uma confusão generalizada religiosa, de modo que muitos não sabem quem são, onde estão e para onde querem ir, onde querem chegar. E é porque vos afastastes de Deus e de sua lei e promoveis o mal, que Deus permitirá que pela mão do homem venha o castigo por ele merecido. Rezem, meus filhos, rezem muito. Coisas grandes estão para se realizar e o povo da terra sofrerá bastante.
Maldito é o homem que se levanta para afrontar a Deus em sua glória, seu poder e sua majestade. Os primeiros a promoverem essa revolução foram os anjos, seguindo Lúcifer, e caíram. Os homens deste tempo, promovendo esta revolução, muitas vezes ancorados até por forças internas na igreja, também serão precipitados. Por isso, meus filhos, com a vossa mãe que reza e que de joelhos está em constante intercessão pela humanidade, eu vos digo: rezem, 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 rezem. Eu, Maria, sou a vossa mãe, e hoje vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A paz, meus filhos, a paz.